Olha, gente, a websérie Potiguar Septo está concorrendo ao prêmio de melhor websérie ibero-americana. A produção foi a única do Brasil a ser indicada e, junto com outros projetos do tipo, contribuem para a reafirmação da cultura local. As webséries têm se mostrado uma forma atual de representação do nosso estilo de vida, usando a internet como um palco e se apresentando para um público, até pouco tempo, impensável. Mas se você quiser e vier pro que der e vier comigo. Então, Alice, eu queria que você falasse um pouco pra gente sobre como se deu o desenvolvimento da sua série, né? A Septo. Eu escrevi o rascunho do que viria a ser o argumento, que depois eu apresentaria para Marmota Filmes, um guardanapo, assim, em pipa, 7 de setembro, feriado. E aí eu tive a ideia, escrevendo isso aqui, guardei isso aqui vai dar alguma coisa. E aí voltei para Natal, apresentei para Marmota Filmes, e aí a gente seguiu todo o processo do audiovisual, que é de criar o argumento bonitinho, que é o fio condutor da história. Orçamos tudo, quanto é que ficaria para uma produção de 5 episódios, cronograma e tal, lançamos campanha no Catarse, batemos mais ou menos R$16 mil, né? Muito pouco para uma produção, assim, com a qualidade técnica que a gente teve por causa dos profissionais que trabalharam, né? Uma qualidade técnica e os profissionais receberam muito pouco, foram mais de 30 profissionais envolvidos e o dinheiro que eles receberam foi tipo, toma aqui esse troco em bala, assim, para nos ajudar, mas foi porque todo mundo acreditava no projeto, né? A Septo, inclusive, foi uma websérie que ganhou reconhecimento internacional, inclusive. Vocês foram indicados para um prêmio lá em Buenos Aires. Como é que está a expectativa para isso? É muito maluco você ver uma coisa que surgiu em pipa na mesa de um bar, rabiscado num guardanapo, chegar tão longe, assim. Chegar, me levar, eu nunca saí do país, aí eu vou lá para ver meu trabalho no meio dos hermanos, assim. É muito gratificante. E eu não estaria fazendo isso se não fosse pela força da arte independente e dos artistas potiguares que se uniram. Que bom, pai. Obrigada, viu? A indicação pode ser considerada um reconhecimento para uma produção que já tem a atenção de muitos potiguares. Atenção essa, buscada por outros projetos semelhantes, como é o caso de outra websérie. Dalton Web. Não fale não. A namorada do diretor de Dalton Web, Pedro Fiuza, né? Ela tava assistindo Dalton Web na Netflix e ele sempre tirava onda. Minha namorada tá vendo Dalton Web, ela me trocou por Dalton Web. Ele sempre falava com enfim, a fonética brasileira. E um dia eu tava junto com ele, com outros amigos, e fiz essa pergunta, assim, não seria absurdo e ridículo se existisse uma série brasileira chamada Dalton Web, sobre um Dalton e uma Web? E aí, em casa, de fato, sem fazer nada, o ócio criativo às vezes é perigoso, mas às vezes é bem legal, eu sentei na frente do computador e escrevi o primeiro episódio de Dalton Web. Matheus, fala um pouco pra gente sobre como vocês conseguiram atrair mais visibilidade do público na série de vocês. Eu acho que a sacada principal, mais do que qualquer tipo de publicidade, tanto de Septo como de Dalton Web, foi dizer desde o início, nós vamos existir na internet. Apesar de todo o reconhecimento e bons frutos colhidos pelas produções, ainda existe muito para ser feito, sobretudo no cenário local. É muito precário o incentivo que o poder público dá para os artistas daqui. É um papo chato, é o famoso papo de artista, mas não vou deixar de falar enquanto esse quadro não mudar. Há muitas gerações de governadores e de prefeitos que entram prometendo mudar alguma coisa no cenário e nada muda, assim. A gente precisa que os potiguares conheçam, eu não preciso que os potiguares acreditem na nossa arte. A nossa arte é muito boa e eu tenho certeza que quando os potiguares abrirem os olhos pra gente, vão ver coisas incríveis e vão se encantar. No fim das contas, para produzir arte no Brasil, os artistas precisam do incentivo da audiência e do poder público. Dessa maneira, novas webséries podem surgir e representar a cultura de um estado através de uma plataforma tão abrangente e versátil quanto as pessoas que dela fazem parte. Eu só quero descansar.